Olá pessoal, tudo bem? Vamos de revistinhas, né, da Avon. Essa é a Avon com você. Só lembrando que se você quiser ver alguma coisa com mais calma, é só dar um pause no vídeo. Essa campanha já vem com o Dia dos Namorados, tá? O lançamento, que é o novo Attraction Desire. Eu pedi o feminino para experimentar. Confesso que achei caro, tá, gente? Achei um pouco carinho, porém, vamos ver se ele é bom. Essa linha aqui é muito boa, gente. Tem o um vídeo aqui no canal e eu adorei. Lançamento, né? O novo 015 Miami Nights. Esse daqui também é um lançamento que não tá nem o preço aqui, tá em pré-venda só no aplicativo, que é o novo Renew Serum Restaurador Anti-Rugas. Não tá falando aqui a qual a idade. Aqui. É para todo mundo, para todas as idades e tipos de pele, inclusive a oleosa. Parece ser bom, mas parece ser caro também. Vamos aguardar. Dia D, namorar com respeito. Confira 7 dicas importantes do namoro legal. Confie nas atitudes, não nas palavras. Não abandone o que te faz feliz. Tenha coragem de dizer não. Você em primeiro lugar. Equilibre vida pessoal e namoro. Cuidado com os altos e baixos. Não pense que fera vira príncipe. Bem legal, isso aqui achei legal. Veio poucos lançamentos essa revista, só veio o Renew mesmo, o resto já tinha aparecido na campanha anterior. Tomara que na próxima venha mais lançamentos. Olha esta meia. Que tudo. Tem, ó, a camisola, a meia de cano, curto, a meia soquete e a meia de cano alto do Mickey, gente. Sem contar o como é que fala? Máscara para dormir. Ai, que chique.
Achei bonitinho também esses frufru. E essa foi a Avon com você, que eu achei bem fraquinha, mas tudo bem. Aqui a nova linha do Mickey. Olha que coisa mais linda. Olha esse negócio com a mãozinha. Todos têm a mãozinha. Ai, que bonitinho. Na promoção, você compra um produto, leve uma colher ou escumadeira pela metade do preço. Ai, que bonitinho. Esse daqui tem as orelhinhas. Ai, que chuchu. Achei bonitinho. Você leva a colher. Você compra a colher, aliás, você ganha a escumadeira. E as duas saem por R$ 30. Mas é bonitinho, gente. Ai, é muito fofinho. Os pratinhos. Olha esse saleiro. Esse é para pimenta. E esse é pro sal. Que bonitinho. Lindo. Aqui dos condimentos. O lixinho de orelha. A almofadinha do Mickey. Dona Avon precisa lançar o Mickey para solteiro, né, Dona Avon? Aqui o porta-sabonete, bonitinho, de escova. Aqui as meinhas. Ai, que fofinha. Esse daqui acho que um pé do Mickey e outro da Minnie. Ai, que bonitinho. Não, não, é diferente. Um é da Minnie e outro é do Mickey. Mas é muito bonitinha. Ai, gente, olha essa bolsinha. Que bonitinha. Ah, eu não achei cara, não, essa bolsinha. Achei bonitinha até aqui. Nossa, uma gracinha. Olha esse aqui, tipo, do... Ai, gente, tô louca já. Olha esse aqui, tipo, cartão. Que bonitinho. Como é que chama isso? Porta-cartão. Ai, gente, achei muito linda essas coisas do Mickey, gente. Tô loucona já. Só lembrando aí, pessoal, se vocês quiserem ver alguma coisa com mais calma, é só dar um pause no vídeo. Eu passo assim rapidinho, porque senão o vídeo fica muito extenso, tá? Aqui os livros. Nossa, veio pouco livro. Veio só esses. Aí, a próxima já não é mais livro. Coisas para o cabelo. Olha esse pente. Gostei desse pente também. Para desembaraçar o cabelo no chuveiro. Achei muito bom. Aí depois você pendura ele lá. Ah, é. Esse eu já tenho. Pés hidratados. Meias hidratantes. Ó. Que é isso aqui? Massageador. Legal. Oh, Antônio. Mudou agora o kit de lixo, vem assim. Legal. Máscaras.
Meinhas. Ai, gente, eu acho linda essas meinhas. Será que só veio essas? Frufru lá de por R$ 8, dois frufruzinhos, gente. Olha que bonito esses Zax. Zax metalizada. Achei bonita essa meio rosê aqui. O abajurzinho do Aleph. Bonitinho. Bonitinho esse tênisinho verde. E vamos para Avon. Veio com o lançamento, né, do Attraction Desirée. Todo ano eles lançam esse batom aqui, gente, mas eu acho as coisas dele tão feias, não gostei, não. Todo dia dos namorados eles lançam esse batom, gente. Eu não sei por quê, mas não gostei das cores. Às vezes, pessoalmente, pode ser que seja mais bonito, mas olhando assim na revista, eu não gostei. Esse perfume muito bom. Cachorrada sempre fazendo parte do meu vídeo. Esse 300 km Gamer também é lançamento. Esse daqui que é o 015, Miami Night, também é lançamento. Olha aqui as notas, ó. Abacaxi, ruibarbo e sândalo.
Isso daqui é lançamento, ó. Gel para sobrancelhas. Será, gente, que é bom? Vamos ver. Não sei, gente. Bochechas cheias de charme. Ai, tá falando. Ai, eu não gostei desse lip tint. Inclusive, tem vídeo aqui no canal dele. Mas não gostei, não. Acho que essa campanha tá falando da festa junina. Na Color Trend. Vamos lá. Festa junina. E é isso, gente. Essas foram as revistas de campanha. Cadê a campanha? 11 de 2021. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o like e comentar e curtir. E se você não tem revendedor Avon na sua cidade, compra Avon comigo. Eu vou deixar o link da minha lojinha virtual na descrição do vídeo. É isso, gente. Beijinhos e tchau, tchau.